Som, 1, 2, 3, som, testando. E aí? Fala galera, beleza? Tudo bom com vocês? Bora para mais um Tony Mac Responde. No mês passado, eu pedi pra galera, principalmente pros haters, mandar as perguntas, mandar os comentários, seja lá o que for, pra gente dar uma comentada aqui. Então, meu, eu não sei, eu não vi as perguntas ainda agora, ó. O editor me mandou agora pelo WhatsApp. Vamos ver como é que vai ficar esse Tony Mac Responde hoje, porque é a primeira vez que eu deixo aberto assim pro pessoal falar. Vamos ver no que dá. E essa semana é uma semana que ninguém, pelo menos não sei o que tá acontecendo na cidade de vocês, mas a gente tá em casa por conta aí de pandemia, então gravei esse Tony Mac. Primeira vez que eu gravo o Tony Mac Responde uma semana antes. Então vamos ver no que dá, assiste o vídeo até o final e vamos acompanhar junto comigo o que vem de pérola aí pela frente. Bora lá, canal do seu Deco, Tifo, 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 quanto Tifo deu? O seu Deco, Tifo, você tá... sabe o que você tem mais que eu, seu Deco? Mais é que... Vamos pra próxima, vai. Sabia que hoje ia vir só besteira. O Ponce perguntou, quais maiores dificuldades para se ter uma oficina mecânica? Olha aí, isso que é pergunta da hora. Qual montadora tem os piores carros para se arrumar? Ô Ponce, as maiores dificuldades para se ter uma oficina, não é uma oficina. Qualquer, seja mecânica, seja funilaria de pintura, acho que você não mencionou exatamente qual. Mas com certeza é você conseguir criar um nome dentro do mercado, porque isso demora anos para você conseguir criar uma reputação e cuidar muito bem dela, porque para você ganhar um nome no mercado demora muito, para você perder, ó, é assim. E com certeza uma das maiores dificuldades que em todo ramo existe é a mão de obra. É ter uma mão de obra legal, uma mão de obra capacitada, para você não ter muita troca de funcionário aí dentro da empresa, para estar gerando um monte de problema. Com certeza, eu acredito que serem os maiores desafios de ter uma oficina mecânica. É por isso até que lá na plataforma do Tony Mac Store a gente criou uma aba de consultoria. Editor, coloca na tela aí pra galera identificar o que que é. O que que a gente oferece ali? Exatamente o nosso know-how de oficina de mais de 50 anos. Não é somente sobre a implementação de material. É implementação de material, equipamento, atendimento, precificação, que muita gente não sabe fazer, não sabe a quanto vender o seu produto. Administrar a empresa como um todo. Então a gente quer oferecer essa consultoria exatamente para tentar ajudar um pouco as oficinas aí a passarem por, todo mundo fala, os dois primeiros anos de abertura da empresa são os dois piores, porque você não é conhecido no mercado, você não tem clientes ainda e você tem que ter uma segurança financeira para você conseguir se bancar. Se passou os dois, três primeiros anos, a chance de ter sucesso é muito grande, mas infelizmente mais de 50% das empresas, mais de 70% das empresas que são criadas fecham até o terceiro ano de vida, infelizmente. O Walter Guimarães, o Gui é um lasanheiro gourmet, só gosta de filé, Mercedes, BMW. Ô Walter, não é que eu só gosto de filé, é que no último perguntaram, meu, qual carro você não gostaria? Eu não gosto, nunca gostei de Maréia, mas ó, você fala que eu sou lasanheiro gourmet, sabe o que eu já tive? Peugeot, já tive alguns, Citroën ZX Dakar, e aí, é Citroën, é gourmet? Já tive o quê? Escort, na linha dos Escort RS. Que mais? Paraty 83 da firma que eu pintei de azul Subaru. Que mais? Se você... Já tive BMW, M3 alemã, já tive. Mercedes eu nunca tive. Que mais? Vamos colocar as lasanhas. Civic VTI 93 turbo com 300 cavalos de roda, já tive também. Então não sou lasanheiro gourmet não, meu, Uno turbo. Eu vou te falar cada coisa que eu gosto. Eu só não compro tudo que eu gosto porque me xingam demais do outro lado. Na família, eu sou mal visto dentro da empresa, porque, meu, você só gosta de lasanha. O carro mais novo que eu ando é a minha Forester, que é ano 2000. E aí? Sei lá, eu acho que os carros mais antigos têm muito mais característica, assim, pra deixar quem tá dentro do carro motivado. Pra mim, com certeza, a melhor década do mercado automotivo era a década de 90. Pra mim, todos os meus carros seriam décadas de 90. E eu acho que são. Eu tenho uma 96, eu tenho uma 2000, o Uno é 96 também, que mais? Tem um outro que é 2000 que a galera não sabe, a Montana da firma é 2005 só, o resto é tudo década de 90. O Eduardo Borchini,
O Gui pegou a cliente e casou com ela. Esse é o cara, pode dizer que zerou a vida amorosa fácil. Ô Eduardo, essa história com a minha esposa hoje em dia foi legal demais, porque meu, na época, não dá nem pra contar muito aqui, mas na época os dois, que a gente se conheceu, que ela começou a se tornar minha cliente, os dois namoravam. Mas depois de um tempo a gente acabou se conhecendo melhor e foi até hoje ela é cliente. Hoje eu tô gravando com vocês, o carro dela tá aí fazendo revisão, só que foi o que eu falei. Agora ela não paga mais e exige muito, né? Essa é a cliente que me custou mais caro na história, com certeza, é a minha esposa. Zerou na vida, foi boa, valeu. O Matheus Ortiz, o dinheiro do YouTube vai pra oficina ou pra uso pessoal? Matheus, tudo. Tudo que eu faço aqui, que vocês veem, YouTube, rede social, Tony Mac Store, esquece o uso pessoal. Eu faço isso pela minha empresa. Eu não sou youtuber, como eu disse já em alguns vídeos. Eu uso o YouTube para divulgar minha empresa. Então, a cota que eu recebo de YouTube, de patrocinador, é tudo para a empresa. Esquece. Meu salário é a mesma coisa que era antes de ter YouTube, é hoje. Tudo que vem a mais vai para a empresa, vai para novos investimentos dentro da empresa, vai para Tony Mac Store e por aí vai. Mas esquece o uso pessoal. A vida de youtuber que é assim, quanto mais coisa consegue, mais traz pra dentro do bolso. Eu trago pra dentro da casa, dentro da empresa. Acho que não seria nem certo da minha parte. Pô, eu não faço isso daqui sozinho. Eu sou apresentador. A galera me chama de youtuber, eu não. Eu me considero um apresentador de uma oficina. Por quê? Eu não faço esse trabalho aqui sozinho. Muito pelo contrário. Atrás de você está o editor, tem o setor de marketing, tem toda a parte de atendimento, tem o montador, funileiro. Todos eles são personagens disso que eu mostro, então não teria nem coragem de colocar um real a mais no meu bolso por conta disso, não. Isso é valor da empresa. O Clederson Hilton. Tony Mac, diz aí, qual o serviço mais difícil que já fizeram? Aqueles que se arrependeram no meio do caminho. Olha, sempre que a gente fala de dificuldade, eu lembro muito de um caso de um juiz que nós atendemos. Não foi nem o serviço mais difícil, mas foi a situação mais difícil que eu já me vi. Porque de um lado estava um juiz, que infelizmente dá muita carteirada, deu muita carteirada na gente. E do outro lado estava um prestador de serviço que não pude imaginar o que poderia vir contra ele. Então era um serviço super simples. Não vou citar carro, não vou citar nome, não vou citar nada, mas o que eu digo é que faz um bom tempo. Eu só cito que foi um amigo meu que indicou esse cliente. Olha, é um amigo que eu tenho vontade de empurrar daqui de cima. Porque é um carro que me deu problema durante mais de 6 meses. E eu não sabia como resolver. Se não fosse a ajuda da própria companhia de seguro, que aonde o cliente estava sendo atendido, a gente não teria resolvido essa questão. Mas é uma pessoa que, infelizmente, me deixou até desanimada. Porque pô, você pensa em um juiz fazer uma coisa dessa, em cima de um prestador de serviço, você fala, meu, e aí? Como é que estão como é que está a moral do nosso país, das pessoas que têm poder no nosso país? Você usar da sua influência, do seu poder, para esmagar quem está embaixo? Nossa, eu vou te falar que até hoje, eu lembro disso, me dá um nó na garganta. Mas não tinha o que fazer, né? Graças a Deus não foi pior. Mas com certeza foi a pior situação que eu me passei. Se eu falar de carro para reparar, meu, tem carro mais difícil, tem carro mais complicado. Eu lembro de um Mustang 1962, 63, que ficou na oficina para resolver um problema de fervura, que, meu, fez cabeçote, fazia cabeçote de novo, teste de trinca, não resolvia. Mas tudo isso faz parte do nosso trabalho. Eu não fico de saco cheio do trabalho. Pô, dá trabalho, dá retrabalho, dá tudo? Dá. O problema realmente está mais ligado a quem está do outro lado. Se a pessoa entende esse tipo de retrabalho ou não, se a pessoa concorda que muitas vezes a culpa não é de quem está prestando o serviço, pode ser má qualidade da peça, pode ser burocracia de companhia de seguro, pode ser um milhão de coisas. O que a gente sempre tenta focar aqui é de maneira nenhuma levar prejuízo para o cliente. Mesmo se a gente levar prejuízo, é não transferir esse prejuízo para o cliente. A gente assume isso para tentar resolver, mas depende muito como isso é entendido do outro lado, até por isso que eu citei a situação aí do juiz. Ah, e tirando carro de amigo e parente, né? Fazer carro de amigo e parente é a pior coisa que tem.
Que carro de amigo e parente é aquele que é lei de Murphy. Onde não pode dar merda, é que dá merda. Sacou? O Jefferson Padilha. Tony Mac, não sou hater, mas vou fazer uma pergunta pesada. Gui. Ô Gui, fala a verdade. Você usa almofada no banco dos carros pra poder enxergar, não usa? Muita gente que vem aqui, o Jefferson talvez já tenha vindo aqui, porque muita gente que vem aqui fala, pô, te sigo, tal, não sei o quê, mas achei que você era mais alto. Eu tenho 1,70m de altura, eu não uso almofada, mas eu lembro quando eu era moleque, aprendendo a dirigir, que em uma das situações eu tava usando uma almofada de encosto, mano, não era almofada, era tipo um colchão, e a polícia me parou ainda. Tinha 12 anos, eu tava aprendendo a dirigir. Na hora que o guarda parou, eu fui sair do carro, caiu a almofada, o guarda começou a rir. Meu pai colocou a mão na cabeça e falou, seu guarda, não tem nem o que falar. Agora eu perdi as perguntas de novo. Voltando. Williams Paivas de Aquino, vocês são muito ruins de serviço, não recupera nada. Conheço umas oficinas que fazem um trabalho de recuperação fantástico. Tem que ter muito dinheiro para ir aí. Ou melhor, vai na autorizada... Ou melhor, vai na autorizada que lá eles trocam tudo, já que é a única coisa que fazem. Ô William, eu convido você e muita gente que fala que a Tony Mac é trocadora de peça para ter o seu carro batido e ser atendido por uma companhia de seguro. E a companhia de seguro vem aqui e ela determina, vamos trocar a porta, vamos trocar o capô, vamos trocar isso e aquilo. Eu vou falar, não. O William quer que a gente recupera tudo. Então paga uma mão de obra que vale a pena e vamos recuperar todas as peças do carro dele. Meu amigo, deixa eu falar uma coisa pra você e pra todo mundo que tem esse tipo de comentário. Quando eu faço o Tony Mac Avalia, eu falo muito do custo de reparo pra você fazer da maneira correta. E eu tô falando em todos os vídeos, eu falo, galera, isso daqui é um serviço de companhia de seguro, quem define a troca de peça ou não é a companhia de seguro. E pra que que eu vou ficar, por exemplo, eu pego um capô que custa R$1.000 e tem um amassado grande. Qualquer capô custa R$1.000, tá, William? A gente está falando sempre de peça nova e original. Então vamos lá. Qualquer capô custa R$1.000. Tem um grande amassado no capô, que meu funileiro vai gastar, meu, mais de quase um dia recuperando um capô. Você vai aceitar que a companhia te pague R$100 para arrumar esse capô? Vale a pena? E a companhia vai querer pagar R$500, R$600 para recuperar esse capô? Vale a pena? Tem nexo isso? Não tem nexo. Então o que eu falo ali é do que vale a pena, do que é certo fazer ou não. Amigão, recuperar dá para recuperar qualquer coisa. Nós já trabalhamos muito focado somente em recuperação de peça. Mas se você parar para pensar no final do mês, não traz resultado financeiro. Porque muitas vezes você gasta muito tempo onde trocar a peça é mais rápido, dá um giro maior. E, meu, a gente trabalha para quê? Para colocar dinheiro no bolso, né? Pelo menos eu faço isso. Eu não trabalho para fazer amigo. Eu trabalho para ganhar dinheiro. Então... eu mostrar lá as peças que tem que ser trocadas, não é só simplesmente pelo fato de não dar para recuperar. Você quer que a gente recupera? Eu não quero que você bata o carro. Mas se por acaso você bater o carro e trouxer o carro aqui, eu vou fazer questão de falar, companhia de seguro, não paga nada. O cara quer que recupera tudo, vamos recuperar. Tem lugar que não tem acesso, vai ter que dar uma camada muito espessa de massa, vamos dar massa. Porque ele quer que a gente trabalhe na recuperação de peça e não na troca de peça. Porra, eu já expliquei em vários vídeos. Eu vi o Tony Mac Avalia da semana passada, a galera falando a mesma coisa, mas na boa, não tem nada a ver com é possível se recuperar ou não. Tem a ver com vale a pena ou não vale. Até por isso que eu criei a consultoria lá dentro do Tony Mac Store, pra ajudar a galera a entender a como precificar. Pô, eu vou gastar um dia, meio dia, pra recuperar uma peça de 80, 100, 200 reais, vale a pena? Não vale a pena. Às vezes você vai fazer um trabalho que no final do período você pode ainda ter problema com qualidade, excesso de material, perder brilho e por aí vai, porque você quis economizar para o cliente não trocando a peça dele e no final das contas saiu quase a mesma coisa, principalmente pelo prazo de reparo. Ó, eu tenho até um comentário que um seguidor comentou no vídeo da semana passada, que foi na reparação do... que foi na avaliação que eu fiz da perda total do Gol. É o Rosan Roberto. Queria agradecer até o Rosan, porque eu vi que muita gente entra no... vê os comentários da galera e já responde por a gente. E o cara aqui entendeu o que a gente quis passar. Ó, vou ler pra vocês. Incrível a quantidade de analfabeto funcional.
O cara já disse 1 milhão de vezes que carro segurado não recupera peças. Não recupera, e peças somente originais de fábrica em concessionária. Já disse 1 milhão de vezes que, em grande parte das vezes, quem fornece as peças são as próprias seguradoras e ele somente entra com mão de obra. Quem tem seguro não quer saber de peças recuperadas. É isso aí. Você tem seguro, você paga caro no teu seguro e você vai vir aqui, meu, vou arrumar tudo, sendo que a companhia mesmo acata a troca de peça, meu, não tem muito nexo, sabe? Aquela oficina, eu entendo, muita oficina pequena, até para conseguir ganhar o cliente, trabalha muito em cima da recuperação de peças, eu entendo perfeitamente. Mas se você quer ter seu carro reparado da maneira correta, para não ter problema, um prazo legal, ter a qualidade que você espera, para depois você ir fazer um laudo cautelar e qualquer coisa e não ter vestígio de troca de peça, às vezes é necessário trocar. Já falei também em vários vídeos, incentivando a galera a recuperar, porque tem companhia que valoriza a recuperação de peça. Mas você tem que enxergar o que vale a pena e o que não vale a pena. Eu entendo como uma crítica construtiva, William. Obrigado pelo seu comentário. O Alex Ponto, você é muito boy. Eu acho que você é boy. Ah, muito boy. Ah, então tá bom. Foi mal, edição. Tira o dedo aí. Você é muito boy. Ô, Alex, eu não sou muito boy, não. Eu trabalho pra caramba. E se eu tenho sucesso no que eu faço, meu, é ligado a muito esforço, suor, dedicação. E se eu tenho uma condição legal, pô, graças a Deus. Eu tô fazendo um trabalho bem feito. Se eu tivesse fazendo um trabalho mal feito, eu não seria ou boy ou boy, como você tá querendo dizer. E o verso da... Qual que é o logo dele aqui? É o logo da Heineken, mas não dá pra ler o que tá escrito. Vocês dois brigam muito? Você tá querendo dizer de mim e do meu irmão, pelo jeito, né? Meu, todo mundo tem fama de brigar com o irmão, não tem? Eu e meu irmão temos quase 2, quase 3 anos de diferença. E quando a gente era moleque, a gente brigava muito. Hoje a gente não briga. Digamos que a gente pode ter pontos de opinião diferente, mas eu acho que um soma o outro. Não, a gente não briga. A gente pode ter conversas calorosas, concordo com isso, não concordo com aquilo, mas não chega a ser uma briga. É feio, esse negócio de brigar com o irmão é feio. E eu já tive cada treta com o meu irmão, mas cada briga. Eu lembro quando a gente era moleque, que a gente via, sei lá, Jaspion. Qual que era? Tinha Jiraya. Depois a gente começava uma brincadeira de lutinha, sempre acabava em briga. Eu lembro uma vez que até minha mãe apanhou. No dia seguinte era dia das mães, eu e meu irmão brigando, minha mãe veio separar. Meu, eu fui dar um chute no meu irmão, dei um chute na perna da minha mãe, tipo na coxa, sabe? Que ela caiu no chão chorando de dor. No dia seguinte eu não sabia nem encher a cara. Mas, meu, quem que não tem umas histórias dessas pra contar quando era moleque? Não tem jeito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso aí. Espero que a galera tenha curtido. Eu achei que mais hater iria mandar pergunta, mas o que acontece? Será que a gente não tem hater? É isso? É, então é o que a edição tá falando. A maioria do pessoal que colocou comentário é pra falar exatamente desse negócio da troca de peça. Mas eu achei que eu tinha hater, mais hater, tipo de falar mal da minha pessoa. Acho que eu tô com a moral alta com o pessoal, né? Pô, fiquei feliz. Vou até abrir uma cerveja agora, porque eu tô gravando com vocês no dia 3, primeira sexta-feira do mês. E enquanto eu tô gravando com vocês, eu devo estar tomando uma gelada, porque eu não tô trabalhando essa semana. São Paulo inteiro não tá trabalhando essa semana por conta aí de pandemia. Dia 2. Então, um grande abraço a todos, valeu, até o próximo vídeo. Mesmo a gente estando parado, tem vídeo normal, segunda, quarta, sexta, domingo vai ter vídeo normal. Dia 5 a gente volta com a nossa programação também, trabalhando e gerando mais conteúdo pra vocês. Valeu, obrigado mais uma vez todo mundo. Dá uma olhada aqui na descrição, porque, meu, já falei várias vezes, mas Loja do Mecânico, Pneu Store, Rodoponta e até a Tony Mac Store são parceiros. Ainda bem que a Tony Mac Store é parceira da Tony Mac, hein? Se não fosse, aí ia ser uma briga feia de irmão com irmão. Mas toda essa galera gera cupom de desconto pra vocês, seguidores da Tony Mac. Entra aí embaixo, aproveita o cupom de desconto pra comprar pneu, ferramenta, acessório pro seu carro, caminhão, material de pintura e por aí vai. Valeu, obrigado, tchau, fui.